Tudo bem? Então, eu vou falar um pouco para vocês aqui sobre suspensão batendo. Nem tudo que bate na suspensão é amortecedor. Ó, esse pivô aqui, ó. Esse aqui tava num gol, ó. Ó o barulho que isso faz. Você imagina em alta velocidade esse barulho, ó. Entendeu? Aí aqui, ó. Fora que isso daqui é um perigo. Isso daqui é perigoso cair a roda em alta velocidade. Perigoso provocar um acidente grave, ó. Terminal de direção, ó, batendo também. Então, antes de vocês verificar, ou sempre quando o mecânico for verificar o amortecedor, você pede para eles verificar pivô e terminal de direção, porque esse conjunto é tudo relacionado. Para um trabalhar bem, os outros tem que estar tudo bem também. E é umas peças baratas. Essa daqui é do Gol. Foi R$ 20 isso daqui, ó. R$ 20. Ó, o terminalzinho de direção do Gol. R$ 20. Aí me fala, será que por causa de R$ 20 vale a vida da sua família? Então sempre quando você for fazer revisão no amortecedor, pede pro mecânico verificar pivô e terminal de direção.